só quero agradecer a todos. Eu sei que, como todos vocês sabem, é muito difícil, né, a gente enfrentar uma batalha dessa. O nosso objetivo maior é trabalhar de modo que as pessoas assimilem a questão da disputa limpa, né, a questão da educação, da gente ter o comportamento, da gente saber que ali dentro das quatro linhas é apenas uma disputa por um resultado. Mas terminou ali, tem que se congratular, tem que se confraternizar e é vida que segue. A gente vem passando por várias dificuldades nesse sentido, porque nosso povo não é acostumado a participar dessas festividades, né? Ou seja, nosso povo não é acostumado a ser valorizado, né? Que é muito, eu costumo dizer muito isso. Para mim, para várias pessoas que têm casa de praia, que tem um carro, põe sua família dentro do carro no final de semana e vai para a praia se divertir, é ótimo. E para quem não tem? Qual é o divertimento? Eu acho que aí tem as imagens onde foi filmado, onde foi colocado nas redes sociais, vocês irão perceber que é uma participação maciça. Mas isso não é porque lá é bem organizado, lá é bom demais, não. É porque a falta de divertimento, a falta de lazer para o povo. Então o povo é aquilo que tem, aquilo que eles vão. E aí a gente percebe o número de pessoas presentes em todos os jogos. E na final foi algo extraordinário. A gente fica feliz. Mas sabemos que é um processo, né? Foi muito importante em 2017, onde tivemos agressões verbais e agressões essas que chegaram a ser agressões físicas também. Mas aí a gente agiu com o apoio da prefeita, agimos com um pulso firme e essas pessoas foram penalizadas, ou seja, elaboramos um regulamento com a presença de todos os presidentes, sempre assim, todos aceitam, então assina e aí a gente vai cumprir com aquilo que está escrito. Ora, se lá no regulamento está dizendo que se você entrar em campo pelado, você vai ser punido, você vai tirar a roupa se quiser, mas você já sabe que vai ter a punição, correto? Então é isso que a gente tenta. Se lá está dizendo que se você agredir verbalmente, você vai ser suspenso 4 partidas. Se você agredir fisicamente, você está eliminado. Vale salientar que é eliminado do campeonato do ano corrente e do ano seguinte. É sempre assim. Para que a gente venha exatamente educar as pessoas, fazer com que as pessoas compreendam que isso aqui é nosso que temos que usar. Não é abrir aqui para o pessoal de Goiânia vir usar, para o pessoal de Areias, para o pessoal de São José do Mipibu, não, isso aqui é nosso, quem tem que utilizar somos nós. Eu acho que vocês já ouviram os elogios às nossas praças de esporte, né? Então os campos nossos são maravilhosos. Por que a gente vai ceder para os outros usar se o campo é nosso? Se é nós que fazemos essa manutenção, então é nós que temos que usar. Então o ano passado foi elaborado nesse sentido, onde o campeonato durou 6 meses.